equipe na movimentação, dominou. Quem aparece? Rolou mais atrás, olha a chance! Gol! Do Bom Sucesso Ninho! O Fluminense teve a chance do segundo gol duas vezes contra o Renan. Toda a tranquilidade que teve o Lipe para dominar essa bola dentro da área. Veja, ele domina, não dá para bater, ele arruma. Quem aparece mais atrás de primeiro, nem sem chances para o Diego Cavalieri. Tudo igual no Maracanã, 1-1. Como é o futebol, né? O Fluminense teve duas oportunidades claras com o Fred, não fez o gol e o Bom Sucesso construiu um belíssimo contra-ataque, né? Abertura do Renan, pegou o Fluminense mal. Essa bola quicar, né, antes de chegar no gol. Vamos ver, esse é o grande perigo. Olha aí a cobrança, firme, Felipe! Veja a repetição, uma pancada, o Felipe firme. Olha que bonito, olha como saiu rápido. Beldon. A sobra do Bom Sucesso, mais um chute de longe. Já é a segunda finalização, essa para fora do Bom Sucesso. O Fluminense chega favorito, jogadores em festa, né? Até empolgados, tentando alguns passes de letra, mais refinados. Um time comandado, Júlio, por Carlos Alberto Torres e Roberto Riverino foram os dois únicos desfalques do... Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. Ali pelo meio está pedindo o Nil. Passagem do Iago. Sobis queria uma cobrança mais fechada do Sobis e no meio da área. Giovani. A tabela pelo lado esquerdo. Chega o Bom Sucesso. Olha o Samuel Lopes. Escorou. Quem aparece para bater. Rolou mais atrás. O chute para fora. Dessa vez foi o Bom Sucesso que trabalhou a bola no ataque. Trabalhou bem. Olha o Samuel Lopes. Fez o trabalho de pivô. Dominou. Ficou esperando. Quem aparecia. Meio para bater. Que ela ganhasse antes de entrar. Aí o chute de fora. Mais uma vez arriscou. Giovani. Neu. Boa devolução de primeira. Chega o Bom Sucesso. Samuel Lopes pelo meio da dividida. Gol e gostosa como cerveja. Aí o Renan. Por isso substituiu o Bruno e quando a torcida começou a vaiar, o Renato inclusive se virou aqui para a arquibancada gesticulando para a torcida, pedindo que a torcida parasse de vaiar o jogador. Aí os detalhes de Eudes. Fernando tentou agilizar essa bola atrás. A batida vai sobrar na canhota. Olha o Bom Sucesso chegando no bocado. Bateu na zaga. O Vasco pressiona. Guinha Azul acabou perdendo a jogada pelo alto. Mas cabeceou o jogador do Bom Sucesso, hein? Nossa, hein? Entrada fortíssima. Pegou o Nil. Por esse ângulo a gente vai poder perceber. Pancada. Para na frente ajudando ali na marcação. O Léo Moura. Informações desse primeiro tempo, 63% de posse de bola do time do Flamengo contra 37%. Do Bom Sucesso, 10 minutos, vai dominando o jogo o time do Flamengo, com algumas jogadas perigosas. Veja a movimentação, o zagueiro Luiz Otávio está ali na área, o Somar, quer dizer, pessoal de boa estatura lá na área, como se observa aí, ó. Chance para o cruzamento agora, Nil levantou, é pelo alto, cruzar a bola pelo alto. É, não é possível. E acabou errando. Olha ali. Isso aí foi involuntário, né? Involuntário na descida ali do Márcio Araújo. Atingiu o jogador do Bom Sucesso, o Nil. O Nil? É, mas me parece involuntário. Na temporada passada, a importância que ele tem, 63% do time do Flamengo. Me parece que o Bom Sucesso. Olha lá, é isso mesmo. Ó. Mas a bola não passou. Tá na Band. Vamos acompanhar esse ataque do Bom Sucesso. Chegou ali o Chicão, mas suportando muito bem essa partida na 12ª rodada. Tá aí o Marlon. Pelo meio, Fernando. Bola passou. Nil fez o corte. Cortou já lançando, né? Bola acaba ficando com o Nil aí no meio. E acaba saindo. Nil. Para a equipe do Bom Sucesso. Nil. Ó, Gabriel. Volta ajudando na marcação. E
Aí o Everton reclama com ele. Ou você bate pro gol, pelo menos toca aqui pra mim, né? E daqui a pouco teremos aí o nosso comentarista online também participando no segundo tempo. E eu agradeço a todos vocês. Gostou, Vitor Hugo, Nil. Olha o Nil. Pede e toca de lado. Marlon. Chega aí o Bom Sucesso. De novo, Nil. A minha profissão como atleta, como jogador de futebol. Olha aí o lançamento. Do lado esquerdo, Marlon. Prefere o passe um pouco mais atrás. Trabalha o Flamengo no seu sistema defensivo. Fernando cortou, bateu pro gol. Molhado. Qualquer toque ali que não seja correto, a bola entra. Bota pra gente aí já já. Vamos esperar primeiro esse ataque aí do Bom Sucesso. Ó o Nil. Fez o corte. Preferiu o passe mais atrás. Aí o Nil. Alan. Ó o Nil. Vai girando a bola, Bom Sucesso. Ainda o Nil. Vitor Hugo com liberdade. Abertura com Marlon. Foi pro chão ali o Lipe. Jogada normal, a sobra com o Nil. Depois a falta em cima do Nil. Jogadores do Bom Sucesso perdendo um cartão pro Bolatti. Foi escorado por trás do Nil. Falta do Alex. Lipe saindo um pouquinho mais da área com o Nil. Se livra da marcação. Olha o Iago, vai arriscar de fora. Foi pedalar, passou da bola, ainda chegou o Nil. Arrumou com ele. Renan vai para cima da marcação, já dentro da área. Busca espaço, tenta o cruzamento. A bola acha o Botafogo. Nil. Já acertou a marcação, olha o Renan, mais uma vez pelo lado esquerdo, dominou o Nil, três à frente dele. Com o Nil. Alexandre. Busca a tabela. Com o Nil. Mais uma vez o Renan, passou o Marlon. E a saída do Marlon com o Nil. Ele na cobrança com o Nil. Marcação é do Ayrton. We'll be right back.
angels. The faces shine like glory.